No mês da escoliose, o assunto de hoje é quando devemos considerar cirurgia em pacientes com escoliose idiopática no adolescente. E por que essa pergunta? Muitas vezes os pacientes, os pais principalmente, recebem informações contraditórias em relação ao melhor tratamento para os seus filhos, seja ele tratamento com fisioterapia, exercícios, colete, versus o tratamento cirúrgico. E o objetivo desse vídeo é justamente trazer quais são os pontos que nós nos baseamos para indicar um ou outro tipo de tratamento. Eu sou o Dr. Alberto Gottfried, médico ortopedista, especialista em cirurgia de coluna. Bom, o tratamento da escoliose é baseado em alguns pilares, né? E esses pilares que norteiam qual deve ser o tipo de tratamento. A gente sabe que nem toda escoliose, em primeiro lugar, merece ser tratada, né? Tem escolioses mais leves que são simplesmente observadas, né? É a observação periódica. Então, aquele paciente que tem uma vida normal, nenhum tipo de tratamento especial, mas volta de tempos em tempos para ser reexaminado, para fazer radiografias e assim fazer o controle da curva. Existe também um grupo de pessoas que tem curvas intermediárias em fase de crescimento e que merecem ser ortetizadas, usar uma órtese, fazer exercícios, fisioterapia para controlar a curva durante a fase de crescimento. Existem as curvas mais graves, que já atingiram um valor mínimo irreversível e que precisam ser tratadas com cirurgia para que o problema seja definitivamente resolvido e que elas possam dali para frente ter uma vida normal. Muito bem, então essa é a filosofia inicial, né? É estadiar, classificar, medir as curvas e a partir daí, com o tamanho da curva e com o grau de desenvolvimento esquelético, né? Maturação esquelética, ou potencial de crescimento de cada indivíduo, aí sim essa equação acaba sendo fechada o médico emite o seu parecer, a sua opinião sobre o melhor tipo de tratamento. Então a primeira coisa que eu trago aqui para vocês é como que nós medimos as curvas, como que nós mensuramos a deformidade. Vocês devem saber, né? Então, para aqueles que estão em acompanhamento médico de escoliose, toda vez que vocês voltam no seu médico com radiografias novas, o médico traça alguns ângulos, né? Faz alguns rabiscos na radiografia. Se ela for impressa, ele vai fazer com uma espécie de uma reguinha. Se for no computador, vai traçar com a ferramenta de medida de ângulo. E aí isso gera alguns números, geram o valor em graus de cada curva, né? E esse valor em graus é muito importante porque é uma das variáveis que a gente analisa para determinar o tratamento, né? Que é o famoso ângulo de Cobb, né? Porque Cobb foi quem descreveu essa medida radiográfica, né? O método de mensuração. Então, a primeira coisa é o valor angular, o valor da curva pelo método de Cobb. De uma maneira bem simplificada, né? Por que eu digo bem simplificada? Porque, claro, toda regra tem as suas exceções. Mas de uma maneira bem simplificada, até 25 graus, os pacientes são simplesmente observados ou podem fazer exercícios fisioterápicos, tá? Aqueles que têm entre 25 e 45 graus em fase de crescimento são pacientes elegíveis para uso de coletes associados aos exercícios também fisioterápicos. Indivíduos acima de 45 graus, e aí não é um valor absoluto, porque pode ser entre 45 e 50 graus, a depender do local da curva. Esses indivíduos têm indicação cirúrgica. Muito bem. E por que que devem ser respeitados esses valores, né? Levando sempre em consideração a maturidade esquelética, tá bom?
Porque existem estudos bastante robustos e consagrados que avaliaram indivíduos com escoliose por muitos e muitos anos e observaram que, a partir desse valor, né, de 45 a 50 graus, as curvas elas permanecem evoluindo de uma maneira mais rápida se estiver na fase de crescimento e de uma maneira mais lenta se a criança ou adolescente já estiver terminado o seu crescimento. Ou seja, são curvas que progridem. Mais rápido ou mais devagar, mas são curvas que progridem e ao longo dos anos vão trazer problemas, sejam eles dor, problemas psicológicos, né, estéticos barra psicológicos, ou em casos mais graves, que acontecem problemas ventilatórios. Né, então, dificuldade, falta de ar para fazer exercícios, falta de ar para atividades do dia a dia, para subir escadas e assim por diante. Então, com base nesses parâmetros, né, parâmetros radiográficos, pelo ângulo de Cobb, pela magnitude do ângulo de Cobb e pelo grau de maturação esquelética, esses são os dois pilares mais importantes para que se defina qual caminho o tratamento vai tomar. Mas é claro que toda regra tem suas exceções e, além disso, existem casos que são limítrofes, né? Casos que nós chamamos de borderline ou limítrofes, onde a decisão não é tão simples, né? Onde o grau angular ou a maturação, eles estão exatamente no meio termo entre uma conduta ou outra. E aí, nesse caso, entra o bom senso, entra a conversa com a família, com o paciente, seus anseios, suas necessidades, né? Existe também, obviamente, a possibilidade de se aguardar um pouco mais e observar o que vai acontecer com a curva em 6 meses ou até 1 ano, isso para quem não está na fase de pico de crescimento. Então, alguém que já passou o pico de crescimento e tem um valor limítrofe de curva, ao meu ver, não existe nenhum grande problema em se esperar um pouco. Né? Não operar com 15, operar com 16 ou 17 não muda muita coisa. Né? E muitas vezes é o tempo que a pessoa precisa ou para assimilar qual caminho deve tomar, ou também para o médico perceber se a curva de fato está piorando ou se a curva estacionou. Né? Então, essa mensagem, né, que eu gostaria de trazer aqui para os pais, principalmente, para quem tem escoliose, para saberem o mínimo de como o médico raciocina no momento que está avaliando o seu caso. Né? O que, que ele está levando em conta para falar se o caso é para observação, para colete, para físio, ou até mesmo para cirurgia. Um abraço e até semana que vem.